Charles. Tolói não passou, sobra do Damião, tá na área, bico de chuteira. Edson Silva! Edson Silva, uma recuperação de Oscar Dario Pereira. Chega bem demais o zagueiro tricolor, preciso demais e foi na bola, bola limpa. Do Nacional de Medellín. Boa, bola no meio, hein? Tem a chance do gol. O Ruiz foi bloqueado na hora do chute. Chegou bem o Edson Silva, tá vivendo uma fase muito boa o Edson. Na canela do Ruiz, né, Gaciba? É, aplausos para o Bandeira. Tentou ali, o Pato não tirou. Sobra do Everton Ribeiro. Faz ali a finta, usa a perninha esquerda. Tenta fazer a finta pra cima dele. Chega na marcação o Edson Silva. Marcelo Moreno. Alisson. Moreno tá na área. Alisson encosta, tenta o cruzamento. Em cima dele a marcação do Edson Silva. Jogador Marcelo Moreno. Olha o mergulho do Edson Silva. A massa do Corinthians acompanha de pertinho a cobrança do escanteio. Foi lá em cima o Edson Silva para salvar. Bate o Renato Augusto. Edson Silva de novo. Dagoberto. Faz o cruzamento na área. Edson Silva. A bola tira ali. Casquinha. Chega bem para cortar o Edson Silva mais uma vez. Por baixo, por cima. Na velocidade, tenta fazer a finta. Vem pra cima, Kaká. Conseguiu o lançamento. Vem pra área. Bola perigosa pro Fábio tirar. Sobra do Edson Silva. Pé esquerdo. Uma bomba! Chute do Ganso. Chute do Kaká. Não. Edson Silva, meu. Uma pancada pro gol. O Fábio faz defesa. Você vê de novo. 9 foram perdidos. Cobra falta, Kaká. Chance do Edson! Pro gol! Edson Silva, gol do São Paulo, pegou de primeira, deu um tapa na bola de pé esquerdo pro fundo do gol, Edson Silva, camisa 21, São Paulo comemora. Já já a gente diz, porque vê o Oswaldo, tira o cruzamento, Edson Silva, gol! Edson Silva, o São Paulo está muito perto da vaga direta da Taça Libertadores. O Edson Silva conseguiu subir, ajeitar o corpo e definiu muito bem no canto, sem chance para o Thiago Volpe.
está sobrando para o esquerdinha. Exatamente no setor que ele mais gosta. Joga na grande área. Corta Edson Silva. Pedro Henrique. Antônio Carlos deixou passar equivocadamente. Resposta do esquerdinha. Levantamento feito. Edson Silva outra vez. Corta de cabeça. Vem a cobrança. Subiu o Edson. A bola sobrou para o Cícero. Rola para o Luiz Fabiano. A zaga sobrou o Edson. Bateu para o gol. Gol! Edson Silva do São Paulo. Estreia com gol e tomando muito tapa na careca. Edson Silva.